morte e o sofrimento são ainda tabu, mas a verdade é que em Portugal, 71% das mortes de adultos e 33% das mortes de crianças devem-se a doenças que necessitam de cuidados paliativos. Hoje falamos com a Amara sobre o que se pode e deve fazer para dar qualidade de vida a pessoas com doença crónica, avançada e progressiva. Não perca! Ajudar quem ajuda. Às 21h, no S+.